Chegou o cidadão no veterinário e disse, doutor, eu fui de azar, eu só tenho mais um porco e tinha 3 notas de 50 e o meu porco comeu aquelas 3 notas de 50, o que eu faço, doutor, agora? Aí o médico veterinário disse, ó, tu faz o seguinte, ó, tu pega teu porco, vai lá num bar e toma um traguinho, dá um coice na bunda do porco que cada vez ele vai vomitar uma nota de 50. Aí o cara pegou o porquinho dele, foi lá no bar e disse, me dá um traguinho aí. Aí o dono do bar deu um traguinho, tomou aquele traguinho, deu um coice na bunda do porco e uma nota de 50 no chão. Aí o prefeito, por acaso, estava ali, junto ali com os amigos ali. Aí o prefeito viu aquilo, mas o prefeito enlouqueceu. Mas esse é o porco que eu preciso lá na minha prefeitura, Deus o livre. Aí o prefeito foi lá com o cidadão lá e... quer vender esse porco aí? Te compra. Não, eu só tenho esse um. Me dá mais um trago, senhor. Aí o cara deu mais um trago aí... Deu um coice na bunda do porco e bufa aquele nota de 50. Aí o prefeito enlouqueceu. Já te dou 10 mil reais por esse porco aí. 10 mil... bom, 10 mil eu vendo. Aí o prefeito pagou os 10 mil, lá fez um cheque dele lá. Agora para o meu povo saber que eu fiz uma boa aquisição, faz mais uma demonstração aí. Dá mais um traguinho aí. Aí ele tomou mais um traguinho, deu um coice na bunda do porco e mais uma nota de 50. Aí o prefeito disse, me dá 2 litros de canha aí. E o prefeito pegou o porquinho, pegou os 2 litros de canha e foi embora. A manchete do outro dia no jornal, prefeito bêbado mata porco a coice.